Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou a Andy e nesse vídeo eu vou falar para vocês sobre aplicativos incríveis que vão melhorar a sua experiência aqui em Londres, tá? Se você mora em Londres ou se você está vindo a passeio, já baixe esses aplicativos que são sensacionais. Bora lá? O primeiro da lista é o Dusk, antigamente chamado de Drinky. É um aplicativo aí que eu uso desde 2017, é um dos meus favoritos, que eu indico aí para amigos, para colegas, para conhecidos, para desconhecidos que buscam algumas dicas. É um aplicativo que ele faz a curadoria de bares e pubs mais perto de você, tá? Tem pela cidade inteira, então você tem a opção de liberar a sua localização no aplicativo e ele vai mandar uma lista de todos os bares próximo de você, que você pode ir lá, encontrar com seus amigos, pegar um drink de graça. Você tem direito a um drink grátis por dia. E aí, às vezes, eles oferecem desconto na segunda rodada ou na terceira. Então, é um aplicativo bem mara. Entrando no aplicativo, já tem uma contagem regressiva de 66 dias, que é pro dia 21 de junho, tá? Que é quando vão liberar aí bares que você pode frequentar do lado interno. Eu vou deixar aqui mostrando para vocês como que é mais ou menos o aplicativo, para vocês terem noção como que a plataforma funciona. Então tem a contagem regressiva e aí na página inicial já tem uma lista de bares mais perto de você. Eles têm algumas listas, por exemplo, os bares adicionados recentemente ou bares com terraço. E aí se você clicar, aparece uma lista de acordo com aquela categoria, tá? Aqui tem alguns exemplos, por exemplo, Netil 360. E em todos eles você pode ver qual que é a estação de metrô mais próxima para facilitar aí no seu transporte quando você for em algum desses bares, tá? Também aí tem o nível em libras para você saber se ele é mais acessível financeiramente ou se ele é um bar mais caro. E explorando o aplicativo você consegue ver também como que é o ambiente interno, tá? Eles colocam como se fosse stories para você ter um leve conhecimento de como que é o ambiente. E também tem na descrição se tem música ao vivo, o horário de funcionamento, a estação. E também tem um mapa embaixo para você saber exatamente onde é que esse bar está localizado. Então tem muitas opções bacanas para você e seus amigos irem e curtir aí um diazinho no pub. Então no segundo aplicativo a gente tem O2 Priority. Esse é um aplicativo direcionado para quem é cliente da operadora de telefone O2. Além do serviço de telefonia, eles têm também algumas arenas de eventos, tá? Como a O2 Arena, tem a O2 Academy Brixton, Shepherd's Bush, que é onde eles organizam e fazem eventos como shows, tá? No aplicativo da O2 Priority, você tem acesso a desconto em várias experiências, em produtos de tecnologia, bares e restaurante, por exemplo, o Café Nero, tá? Eu mostrei lá no Instagram, duas vezes que eu fui no Nero, com esse aplicativo eles liberam um QR Code, e aí você pega um café de graça lá no Nero, tá? Além disso, eles têm toda uma lista de shows que vão acontecer, e você pode ter acesso já à pré-venda dos ingressos, tá? Sendo cliente O2, e esses eventos acontecendo em uma das arenas da O2, tá? Então, aqui, como por exemplo, eu postei esse daí, que tá aqui do lado, que você já clica e você já é direcionado para a compra do ingresso. Através desse aplicativo, eu consegui acesso à pré-venda dos ingressos do Milky Chance, por exemplo, que foi em 2019, e também ao show da Lana Del Rey, que ela ia fazer turnê aqui pela Europa, mas acabou sendo cancelado, né? Mas são alguns exemplos de shows que eu comprei o ingresso através desse aplicativo da O2. Terceiro aplicativo, TodayTix. É um aplicativo de venda de ingressos para peças de teatro e foi um aplicativo desenvolvido pela equipe de produção aí da Broadway e da West End. E é um aplicativo onde você encontra ingressos a partir de 8 libras para peças de teatro do William Shakespeare no Globe Theater, que é justamente o teatro de Shakespeare. Clicando aí no cartaz de cada peça, você tem acesso a um calendário e nesse calendário tem os preços de ingresso para cada dia, tá? Então, se você olhar mais para frente, você vê que tem preços melhores. Por exemplo, pro do William Shakespeare tem a partir de 8 libras
E também tem outras peças mais caras, por exemplo, Dirty Dancing da Broadway. Tem dias que vale quase 100 libras e tem dias que vale menos, tá? Então é só você pesquisar que tem acesso a preços muito, muito bons para você ir no teatro, espalhados aí pela cidade de Londres, tá? Eu sei que também tem esse aplicativo em Nova York e algumas outras cidades por aí também. Como exemplo, nesse Today Ticks eu consegui ingressos para a peça do Michael Jackson Thriller, com preço super acessível para o 42nd Street, para Mamma Mia, tem a opção de Fantasma da Ópera. Então tem muitas opções de entretenimento, de peças muito, muito reconhecidas, famosas, pequenas também, pequenas produções, então você tem aí uma variedade de peças e preços também. Quarto aplicativo é excelente para quem é estudante, tá? Para usufruir dos descontos desse aplicativo, você tem que ser estudante e justamente você precisa como se fosse o número de matrícula da sua faculdade para você ter esse acesso, tá? Nesse aplicativo tem desconto aí para marcas de sapato, roupa, eletrônicos. Alguns exemplos de desconto nesse aplicativo vai desde Apple, Adidas com 35% de desconto. Lojas de roupa, de sapato. E para usar esse desconto, você clica na oferta e aí eles vão liberar um código. Esse código você vai usar no site da marca que você vai comprar e esse código vai ser descontado. Então você vai ter um desconto no final da compra. Ou se você for numa loja presencial, você mostra essa oferta para o vendedor e mostra o aplicativo também, que eles precisam verificar que você é estudante, que você está ali usando o aplicativo mesmo como estudante. E aí você faz sua compra com desconto, muito, muito bom. Seguimos para o próximo aplicativo, que é o Too Good To Go, que é um aplicativo de lanchonetes, de cafeterias, de restaurantes, que no final do dia sobra muita comida, e aí através desse aplicativo eles oferecem um preço bem baixo para a gente ir lá e coletar a comida, tá bom? Que sobra no final do dia para não jogar fora, né? Por exemplo, você tem a opção de ir lá pegar uma sacolinha de lanches, que valeria, por exemplo, 10 libras, e pagar 3 libras, ao invés de sanduíches, pães, bolinhos, cupcakes, o que tem disponível ainda na loja no final do dia. É uma opção aí barata, econômica, né? E super legal para evitar aí certos desperdícios. E é só ir lá com o aplicativo, você meio que reserva pelo aplicativo mesmo. Então fica aí uma opção bem bacana para vocês conhecerem. Em seguida temos o Embargo, que é um aplicativo, uma plataforma que reúne vários bares e restaurantes também, inclusive separados por categoria, como café da manhã, lanche, jantar ou drinks, tá? Você coleciona estampas, coleciona adesivos cada vez que você vai, e em alguns lugares eles já oferecem de primeira um desconto ou um café grátis ou desconto na sua conta final. Ou pode ser que na sua quarta visita você ganhe uma taça de vinho, ou uma cerveja, ou um lanche. Então, depende de empresa para empresa que está registrada nesse aplicativo, que vão oferecer aí de acordo com o que for melhor para eles, mas você sai ganhando de qualquer forma, tá? E é espalhado também pela cidade inteira, tá? Então, é uma dica legal também para você conhecer essas empresas que estão disponíveis, você conhece, você acaba provando coisas novas, indo com seus amigos e acaba ajudando também essas empresas. Em seguida, vamos para o Dice, que é uma plataforma que reúne eventos tanto online quanto presenciais. Por exemplo, a gente tem um evento na Itália já, aqui no aplicativo, que é um evento gratuito, é online, você compra através desse aplicativo, você só precisa do seu telefone. E você meio que recebe o ticket para o evento, tá? É tudo online. E aí tem a opção também dos eventos presenciais. Claro, no momento não tá tendo eventos, né? Por causa da situação toda do mundo, mas futuramente vão ter. E aí eles reúnem todas essas informações nessa plataforma, então você também pode explorar por artistas que você gosta, artistas famosos. Se eles estiverem fazendo um show na cidade, em breve você vai saber também através desse aplicativo. Se eu não me engano, eles também reúnem informações do seu Spotify, então você também recebe notificações se alguém que você gosta, que você segue, que você escuta muito no Spotify, estiver fazendo show aqui perto, ou online, ou
nas proximidades. Por fim, temos o Monzo, que é um banco digital. Para abrir uma conta no Monzo não tem muita burocracia, é muito facinho, é tudo online e você recebe um cartão na cor coral, então ele é bem colorido, você reconhece esse cartão de longe. Muita gente usa a conta do Monzo por fins de negócios ou como pessoa mesmo, sabe, como conta poupança. Você pode usar o cartão aí pela cidade inteira, por outros países também. Inclusive, ele é uma ótima opção para quem viaja bastante, porque você vai economizar muito em questão de taxas, tá? Num cartão de banco tradicional, você vai gastar muito mais em taxa do que no Monzo. Fora que você tem a opção de pagar na moeda local do país que você tiver ou na moeda de onde você registrou o cartão. Por exemplo, você pode, saindo aqui do Reino Unido, ter a opção de pagar em libras ou em dólares, por exemplo, se você estiver nos Estados Unidos. E aí você tem só a taxa de conversão, que é mínima, ou se você quiser pagar na moeda local, sai até mais barato. Então é isso, esses são os meus aplicativos favoritos aqui para conhecer mais sobre Londres, para sair com os meus amigos, e no fim das contas ainda tem desconto. Fica essa dica, espero que vocês gostem, baixem e curtam bastante. Vão ser muito aliados de vocês aí quando voltar à normalidade. A partir do dia 21, já poder ir nos barzinhos, curtir, conhecer mais. Fora aí também as opções mais econômicas de lanche, do banco também. Bom, é isso. Me segue lá no Instagram também, que lá direto eu posto algumas dicas. Inclusive, essas dos aplicativos já estão lá na minha página. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se sim, já decola no like, se inscreva no canal, compartilhe com amigos. Para vocês já baixarem o aplicativo e economizar. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!